Já dá a mão, é quem tá aqui na minha casa, ó. Obrigado, hein, Du. Ó, depois você mostra pro Camelo isso aqui, ó. Vai, Corinthians! Aê, Camelo! Um dia eu quero conhecer você, velho. Sem o Cassino, sem o Comédia, hein? Du, valeu, obrigado, hein? Aí, galera, ó. Gente boa demais, né? Já dá a mão, hein? Chegou a mãe comendo, galera. Ó, o gato chegou assustado ali. Já dá a mãe, chegou. Agradecer ao meu amigo Du que trouxe. O meu amigo Digão me deu pra mim. Gente boa demais, ó. Ó, tinha que fazer vento, igual ventilador. Ó, ventinho. Vixe, tá engraxadinho. Tá filezinho. É um caiaque usado, segunda mão. Tem uns detalhezinhos ricos, tem um Digão já tinha me mostrado, me falado. Do resto, tá faltando uns negocinhos aqui dos elastiquinhos. Aí, eu tava sabendo, tem o carrinho e tudo. Ele deu uma aumentada no, naquele negócio aqui pra o cara virar, que eu esqueci o nome. Ainda tem uns adesivos, bora remar caiaque, do Gari Pescador, da Liga. O Gari tá reforçado pra Liga agora, hein? Ó, galera, depois eu vou mostrar o bicho na água, hein? Mais uma vez, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Carrinho. Ele tem uns adesivão nele. Tem marca de uso, porque é usadinho. Mas eu falo assim, tô feliz. Olha o banheirão, parece uma banheira. Pedalzão filé. Tudo nos conforme. Aí vai ser show de bola. Só vai dar o gari.